Lúcia, na verdade, é uma homenagem à minha avó, que chamava, na verdade, Jussi, mas era um apelido carinhoso. E ela era cozinheira de mão cheia, ela fazia bolos, ela cozinhava pra fora. E é uma homenagem a ela, por isso que escolhemos esse nome. Começamos a princípio, a ideia inicial era trabalhar somente com bolos caseiros, né? Todo tipo de bolo, à tarde, aquela fominha, um bolinho com café, essa era a nossa ideia. Hoje nós já estamos, assim, fazendo por encomendas, bolo de aniversário, festas, eventos. Então a gente já está trabalhando com bolos também de festa, né? Aí, por enquanto, é essa a nossa ideia, bolo caseiro e bolo de aniversário por encomendas, para atender a necessidade. Se for um evento infantil, um bolo de colorido para criança, um bolo mais sério, para um café da manhã, depende do tipo de evento, a gente atende a necessidade da pessoa. Uma necessidade no dia a dia, às vezes é só uma pessoa, é um casal, aí a gente viu essa importância, essa demanda também, que não são só famílias grandes, né? Então, para atender esse mercado, pessoas sozinhas ou casais, família pequena, a gente começou a fazer um menorzinho para atender, serve duas pessoas. Serve duas pessoas, é uma boa ideia para duas pessoas. Aumentar as minhas vendas, a minha intenção é a gente quer montar uma cozinha industrial e deixar a loja somente para atender no local, onde as pessoas possam sentar, comer o bolo na hora, tomar um cafezinho, um cappuccino, não somente porque aqui a nossa intenção é a pessoa encomenda o seu bolo e já leva ele inteiro para casa, né? Só que agora a gente quer dar um foco da pessoa sentar, saborear o bolo aqui na hora, então para isso a gente tem que aumentar a nossa estrutura e aumentar a nossa cozinha industrial, que no momento é para 2014. Então eu tenho que aumentar lá dentro para poder aumentar aqui a venda. Bom, em nome da Vó Dulce, Bolos Caseiros, eu agradeço os nossos clientes, nossos amigos, familiares. Começamos assim, engatinhando, começamos aprendendo, estamos aprendendo ainda. E a gente quer agradecer a todo mundo e a nossa intenção é crescer mais e melhorar. E vamos para frente. Isso aí.